Ai, Jesus Christ! Será que vai chover? Vai chover no final da corrida? Vamos ver, vamos ver. Jesus. Colocar 6. Acho que 5 fica muito arisco o carro. Cinco desbalanceado, 2, 5, 2, 6. Peraí. Ah, rapaz, entendi. Perdi tempo, carai.
Eu fiz um 17,3 no treino. Vou tentar buscar. Ai. Porra, mano, fiz o segundo melhor setor. Aff.
Caralho, fiz o segundo melhor setor, velho, mas na última perninha ali da chicane. Será que dá pra ir mais um aí, faltando 5 minutos? Aqui o que vai dar pra fazer. Vai chegar pingando, hein? Ixi, será que eu atrapalhei o cara, meu Deus? Nem vi que ele tava vindo atrás de mim. Foi mal aí, Wendel. É. Um 17-3. Mas eu nem treinei, pô, eu fiz só. Eu não. Eu nem. Eu fiz algumas voltas agora antes de entrar no lobby. Só na cara e na coragem, velho. Eu coloquei um 6, cara, o setup. Base. Pois é. Beleza. Vamos ver o que o piloto será capaz de fazer. Putz, tem um carro na minha frente. Dois décimo. Ah, não sei se vai dar pra melhorar, não. Porra, tá bom, tá bom. Ah, eu não acredito que esse cara rodou na minha frente, velho. Poxa, eu tava baixando 3 décimo, boy. Mas eu acho que não ia dar, não. Faltando 2.0. Ah, era. Ó, já tá em 12 aqui. Eu acho que não ia dar, não. Ou talvez ia, né? No sufoco, ó. Vamos lá, vamos ver, ó. Ó, é, ia dar, não. Pouco combustível. Eu vou pros boxes. Eita, ele foi pra pista.
Rapaz, aqui pra mim. É. Eu acho que eu vou de médio, hein? Pô, fiz um 16, cara! Nossa! Eu fiz menos que no TT, velho. Ó, louco. Caraca. No TT eu tinha feito um 17,3. Porra, velho. Eu fiz o segundo melhor setor, não foi? Tô rápido no segundo setor. Eu tava baixando 3 décimos, não era? Eu ia fazer um 16, 4 por aí. Ah, velho. Se não fosse aquela Red Bull rodando, aí eu fiquei. Digo, putz, bati. Aí assustei. Ah, velho. Só vai. É. Mas dá certo. Bateu? Ah, ele é o. Tô ligado, tô vendo ali. Ai, tomara que não debugue, velho. Dá uma desestimulada da porra quando dá boi. É, eu tô achando que essa corrida aqui vai ser daquele jeito, hein? Nossa. É, tem uns carinha aí que tá bugado. Esperar desbugar aí, esperar zerar a contagem ali pra gente ver o que vai acontecer. Ai, ai. Tá bom, minha posição é essa mesma aí no meio do pelotão. Tô de boa. Olha os componentes aí, ó. Tá vendo? Se tiver um safety car, o que muito provavelmente vai acontecer, né? Tiver um safety car lá logo no começo, essa galera que tá na amarela aí vai dar bom. Rapaz, se não der safety car, eu vou pra o pneu duro. Eu tava pensando em fazer o pneu duro. Com branco? Nossa. Se der muito ruim mesmo, eu vou botar eu boto o branco, né? Faço uma perna lá na frente. Se der safety car, eu boto o médio. Se der muito ruim mesmo assim, tipo o safety car do Potiguar, tá ligado? Eu boto o médio, aí eu vou embora mais rápido. Mas a intenção é fazer esticar um pouquinho com o vermelho até onde der. Depois vamos pro duro.
Esses dois aqui de cima, o primeiro e o segundo, ó, eles fizeram 15, tá vendo? Que eles foram os mais que se mais distanciaram assim do resto da galera. Provavelmente são aliens, viu? Esses dois aí, ó, até o escudo e o negócio é a mesma coisa. FZR. É, deve ser de uma liga aí. Nossa. Se der pra mudar o pneu, será que vale a pena mudar o pneu? Largar de médio? Vale. Vai chover no final da prova, viu? Vai. Não pode não mudar. Chuva no final da. Botar o duro, né? O duro não vai até o final, não, viu? 21, vai até 20, depois da primeira parada. É. Eu vou fazer assim, ó. Vermelho, duro, vou até lá na frente, depois eu boto o médio. Vou botar 35,7. Acho que dá bom. Vamos embora. Valeu. Deu ruim? Mas foi virtual, safety car. Foi virtual, já acabou já. Eita, os caras todos se batendo aqui, ó. É, a galera aí da frente eu já vi que. Deram um choque aí. Esses dois vão bater, ó. Olha, olha, olha. Quase que eu ia, hein? Esse Kevin que tá aqui, ele vai me passar, mas.
Beleza. Deixa ele ir. Se ele me ultrapassar e pegar aquele jogo da frente, vai ser legal. Vou nem gastar a bateria. Só pra pegar a velocidade final aqui. Agora, Kevin, vai, Kevin, pega eles, Kevin. Ih, o Kevin foi lá fora. Ouviu? Ouviu? Chuva. 46% esse pneu. 10 minutos. Eita, deu uma escorregada agora, vê se. Acho que eu vou entrar, vê se. Calma, Jack. Dá mais um. Na próxima eu vou. Tem que ver se o meu companheiro de equipe vai também, né, boy? Aí, senão me reio. Tô quase chegando nele. É. Ele foi pros boxes, vou na próxima.
Beleza. Tirei o pé aqui porque eu ia passar na breita ali já. Será que eu boto asa pra dois? Dianteira? Não, porque vai chover, né? É, tô com seis. Não, tá de boa, tá de boa. Corredor. A galera da frente tá de pneu médio ali, ó. Primeira volta aqui, vai com o pneu frio, é osso. Pronto, tá de boa. Ui. É o Hades que tá atrás de mim, né? Então vou deixar ele passar. Caixa, eu acho que. Ih, eu tô na frente do Clacacho. Eu passei ele no. É, como é que é o nome dessa negócio mesmo? É. Undercut. Mas ele é mais rápido que eu. Errei. Oitenta e seis, a média. Vem não, Clacracho. Dei espaço, não dei? Eu não deixo passar fácil, não, vai. Beleza. Aquela caixa balançou, hein? Balançou que eu vi.
Sou foda! Vem não, caralho. Fui limpo, não fui? Olha, isso aqui ele tá agachando os pneus dele, né? Tá bem? Easy, busy. Errei. Chegando na reta aqui, eu boto. Tá amarelo. Diminui, né, um pouquinho. Chuva em 10 minutos. Cento pneu branco. Ele deve estar usando tudo que tem, mas... Perdeu tempo, negão. Ih, bateu em mim, hein? Bateu em mim. Quebrou o bico ele? Ele bateu em mim.
Ele tá fazendo 21. Tá com 6 segundos de punição ele. Pneu 7 voltas. Tá fazendo 1,21, tô fazendo 1,20. 6 segundos de punição, bateu em mim, deve ter quebrado o bico, tá lá atrás. Beleza. Buenas. É o quê? Que foi? Falando o quê? É ver esse cena, safety canal, isso. Por isso que tá fora da sessão? Ok. Ai, ai! Tem gente parando nos boxes, ó. Essa galera parando agora tá vacilando. Vai chover. Oh, mas eu joguei muito, hein, Rob? Porque eu segurei o Kevin e segurei o Kaklash. Como assim? Ai, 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 ai! Nossa. Bom pra mim. Mas eles estão perto ainda, viu? Ah, o Kevin. Ah, o Kevin passou ele. Robbie, começou a chover.
Pneu de chuva azul? Ainda, acho que ainda não, cara. Mais um. Ainda não tá molhado não, picha. É, agora começou a deslizar um pouco. Ainda não. Mas a peixe já tá bem. Aí eu vou parar agora. Eita, nós! Ih, Kevin rodou. Ele viu distracionando e rodou. É. Agora tem que ser bem no cuidadinho. É. Agora é a hora. Vou entrar agora. Tá intermediário. Beleza. Não acredito, boy. Foi no time certo. Quem foi que rodou mesmo? Ah. Vamos só administrar agora, né, boy? Tem que cuidar. O narrador tem que dar o nome, né, boy? Pior que na chuva eu sou muito cagão, velho. Meu Deus, povo gritando aqui. Mas tá boa agora, tá por enquanto. Quem tá na minha frente é o Wendell. Ah! Na transmissão tem muita gente com punição? Sim,
Saiu mais um, viu? Um Alfa Romeo ali, ó. Eu vou passar por ela agora. Ah, não, voltou. Ah, rapaz, eu tô em quarto, ó. Ah, e o Jorge à frente tem punição. Beleza. Meu Deus, cadê esse safety car, Jesus? Tá podendo usar o DRS. RS. Nossa senhora. Tá escorregando. Tem que ser muito na maciota, velho. O carro tá dando traseirada. Eu jogo no automático. É, eu só não tenho freio e controle de tração. O resto é ligado. Acho que não. Não apareceu pra mim o aviso? Já cheguei já neles. Ixi, eu tenho cheiro de retardatário na minha frente, ó. Oh, Jesus. Isso vai dar um cocô. Olha a arruma de carro que tem na minha frente, mano. É. Só retardatário. Será? O jogo tá mandando eu ultrapassar, mas aí depois disso que é pra eu ficar atrás dele. Deixa eu chegar aqui na reta que eu tento passar ele. Vai que eu levo uma punição, né? Mandou. Nossa, apertou, hein? Ih, bateu em mim. O Kevin bateu em mim. Ah, mano. Levei punição, Rob. Levei punição. O cara bateu em mim, eu levei punição. 5 segundos, velho. Meu Deus, o que é isso, gente? O Kevin, o bico do Kevin aqui, ó.
Valeu. Caralho, meu irmão, ele me fudeu, vice. Tô dando meio pedal só, ué. O carro tá muito arisco. Por trás? Liga aí, boy. Limites da pista excedido. Beleza. Errei. De boa, de boa. Ele tá atrás de mim. Kevin tá 2 segundos, né? Beleza. Kevin tá com o bico quebrado, tá sem pressão. Quase que eu fui. Não acredito. Safety car. Aham. 24%. Não, não vale a pena parar, não. Ó, essa batida que o Kevin me deu agora tá me prejudicando, porque tipo. Essa por... Só se os meninos da frente levaram punição por toque dos outros também. Na manha, não precisa afobação.
Nossa senhora. Beleza. Mentira. Ah, meu pai do céu. Nossa, tá muito forte, cara. Muito forte mesmo. Tá chuva grossa, né? Eu acho que não é nem pra pneu intermediário mais. Não vale a pena. Beleza. Nossa, olha só. Era pra estar lá com ele também. Narrar nesse final. Cara é top, hein, velho. Nossa, Robby tá muito pesado, cara. Viu aí? Porque tá escorregando muito pô, o carro. Muito mesmo. Olha aí. Ai, meu Deus.
Hein, Kevin? Pega mais nunca. Tá vendo aí a minha telemetria? Rapaz. Eu tô andando aqui meio pedal, tipo. Olha, olha. Aqui tá difícil, essa curva aqui tá difícil, vamos ver. Eu abro demais, vai na reta. De boa, vamos embora, vamos embora. Qualquer coisa aqui, aumenta no GA. Não tenho o que fazer aqui, mas na chuva não dá essa queima, meu amigo. Se não for na reta, não é em nenhum canto, não. Agora aqui eu vou fazer bem de boa. Aí, contornou. Boa. Simbora. Olha, olha, olha. Tá difícil, hein, papai? Quero ver quem me passa no meio. E comigo, Kevin. Porra! Ficou legal na transição? Ficou legal na transição? Caraca! Meu irmão, aquele toque do Kevin Boy ali na quiche. Aquele toque que o Kevin me deu, boy. Nossa. Homem. Não tem espaço não, pô. Os povo quer colocar pra ultrapassar ali, não tem como não. Ainda mais na chuva. É, tava forçando, pô. Mas tá bom, terceiro lugar tá bom.
Uhul, corridão, hein, Robson? Porra, velho! Vou até. Ih, rapaz, porra! O engenheiro e o piloto. Caralho, velho, tô acreditando não. Aff. Será que alguém bugou, meu Deus? Esses povo aparecendo aí, tem que ver se também, né? Pega, pô! Respeito o narrador, papai. Esse cara quer vir pra cima do cara desse jeito, é? Oxi! Nossa, eu vou ver a transmissão agora, velho. Foi top. Aê, carai! A minha briga direta foi com o Cacastro e o Kevin, né? É, a minha briga foi mais com eles dois mesmo. Apareceu. Aff. Nossa. Nossa, mãe. E não, e detalhe, eu só ganhei punição porque por causa do Kevin que bateu em mim, né, velho? Boa, valeu, valeu, Robby. Vou assistir a transmissão agora. Nossa, velho, meu dedo tá doendo. Valeu, valeu, boy. Obrigado.